Titan CG 150 cilindrada, ano 2011. Ela não está ligando no start. Liga aqui a chave de ignição. A luz da injeção acende e apaga bem fraca. E a luz do neutro também. Quando aciona o start aqui, ó, a luz dá uma queda lá no neutro. E o relé de partida aqui não arma assim que aciona o start. Vou estar tirando aqui a lateral e estar analisando. Vou estar medindo aqui a tensão da bateria. Multímetro na escala de 20 volts, corrente contínua. Ponta de prova positiva no multímetro, vou colocar aqui no burner positivo da bateria e o negativo aqui no negativo da bateria. A tensão está correta, está com 12.4. Vou acionar o start agora para ver se essa tensão ela vai baixar. Liguei a chave de ignição e vou acionar o start. Ó, quando eu aciono o start, a tensão da bateria não baixa. E o relé aqui de partida não arma. Então agora eu vou estar tirando ele aqui. Vou estar soltando ele aqui, ó. E vou estar colocando a ponta positiva do multímetro aqui no fio amarelo com lista vermelha, que é a alimentação positiva que vem lá do interruptor de partida, que vem daqui, ó, desse interruptorzinho aqui. Assim que aciona aqui, vai a alimentação positiva pelo fio amarelo com lista vermelha aqui para o relé de partida, que é justamente isso aqui, ó, amarelo com lista vermelha. O multímetro continua aqui com a ponta negativa do multímetro no borda negativo do multímetro. E eu vou estar colocando a ponta positiva do multímetro aqui no fio amarelo com lista vermelha. E vou acionar o start lá para ver qual é a tensão que está chegando aqui. Tem que chegar aqui a carga da bateria. Vou estar acionando o start agora. Ó, tá chegando 7 volts e pouco, ó. Vou soltar, vou acionar o interruptor do start de novo. Tô acionando aqui, ó. Tô acionando o start aqui. Vou acionar o start de novo. Ó, tá chegando 7 volts, ó. Aqui no fio amarelo com lista vermelha, que é justamente a alimentação positiva do relé para ele armar. Então o motivo dele não estar armando é por esse motivo. Porque assim que ele arma, porque vem o fio positivo aqui, ó, do burner positivo da bateria, vem aqui esse cabo grosso aqui, ó, entra aqui no relé. E quando aciona o start, o relé é alimentado pelo fio amarelo com lista vermelha. E o relé de partida faz a junção desse fio aqui, ó, que é justamente o que vem lá do burner positivo da bateria, faz a união dele com esse outro fio aqui, ó, com esse grosso aqui, que vai lá para o positivo no motor de partida. Então, se o relé ele não armar, ele não vai fazer a junção desses dois fios. Então já encontrei um problema aqui. O relé não está recebendo a alimentação positiva corretamente. Vou estar soltando aqui e vou fazer uma ligação direta do burner positivo da bateria aqui para esse fio amarelo com lista vermelha, para ver se o relé vai armar e para ver se o motor de partida vai entrar em funcionamento. Vou estar agora usando esse fio aqui com uma garra em cada uma de sua extremidade. Uma das garras eu vou colocar aqui no burner positivo da bateria. E a outra garra aqui eu vou fazer uma ligação direta aqui para o fio amarelo com lista vermelha, que é a alimentação positiva para o interruptor de relé de partida. Vamos ver agora se o relé ele vai armar. Vou estar encostando lá, ó. Tá encostando aqui, ó. Ó. O relé armou e o motor de partida já entrou em funcionamento. Vou ver se eu consigo ligar a motocicleta agora.
Ó, a motocicleta já ligou. Então eu já sei já que o interruptor de relé de partida está em bom funcionamento, está em ótimo estado de funcionamento, e o motor de partida também está funcionando perfeitamente. Então o único problema aqui é a alimentação positiva. Aqui pelo fio vermelho, amarelo, crista vermelha. A ponta negativa do multímetro continua aqui no aterramento. E eu vou pegar a ponta positiva do multímetro e vou colocar aqui no borne positivo da bateria. A tensão da bateria está correta, 12.3. Tensão da bateria. Essa mesma tensão tem que ter aqui também nesse cabo que alimenta o interruptor de relé de partida, que é justamente o cabo que sai daqui do borne positivo da bateria. Ele sai daqui e vem aqui para o relé de partida. Observei também que esse borne positivo da bateria está com muita sujeira, muito zinabre, e isso atrapalha o fluxo da corrente. Olha como é que tá. Não pode ficar assim. Então eu vou colocar a ponta positiva do multímetro aqui nessa outra extremidade do fio que alimenta o relé. Tem que dar a mesma tensão que deu lá no borne positivo da bateria. Vou encostar aqui, ó. Encostei aqui e deu também a mesma tensão. Mas pelo fato de eu ter visto esse excesso de sujeira aqui, que pode estar ocorrendo um bloqueio para o fluxo de corrente, e esse pode ser talvez o problema. Vou estar acionando o start para ver se vai armar o relé aqui. Ó, armou o relé apenas uma vez. Estou apertando de novo e não está armando mais o relé. Parece que está vendo um mau contato aqui, ó. Quando eu fiz a ligação direta, acionou. Mas agora eu tentei novamente direto no interruptor de partida lá no guidão. O relé deu uma pequena armada, mas não prosseguiu. Agora eu vou ver novamente se está chegando a tensão aqui da bateria. Ó, observe que está lá agora 5 volts, ó. A tensão baixou. Assim que aciona o interruptor do motor de partida e ocorre um fluxo de corrente, desconecta. Provavelmente por causa do excesso de sujeira aqui, ó. Então agora eu vou estar fazendo a ligação direta aqui do borne positivo da bateria aqui para o parafuso que alimenta o relé de partida, para ver se ela vai funcionar agora. Porque aqui está dando uma tensão de 5 volts. Já fiz uma ligação direta aqui do borne positivo da bateria. E a outra ponta aqui da fiação, da ligação direta, eu coloquei aqui, ó, no terminal de alimentação do relé de partida que vem aqui do borne positivo. Esse cabo vermelho aqui, ele está substituindo esse preto aqui, ó, que vem aqui do borne positivo da bateria. Eu fiz a ligação direta. Agora eu vou acionar a chave de ignição. Ó, observe agora que a luz do sistema PGM-FI acendeu forte e a luz do neutro ficou acesa forte. Depois que eu fiz aquela ligação direta. Vou acionar o start agora para ver se ela vai entrar em funcionamento. Ó. Agora ela ligou. Ela ligou perfeitamente agora. Houve algumas falhas aqui, mas é porque existe algum mau contato aqui também. Mas toda vez que eu apertava aqui, o relé acionava. Vou ligar a chave de ignição novamente e vou acionar o start novamente, ó. Ó, agora pegou rapidamente. Vou ligar novamente, a luz acendeu forte. Ó,
agora acendeu, agora ligou rapidamente. Então o problema aqui realmente está parecendo ser esse excesso de sujeira aqui no borne positivo da bateria. Vou estar soltando tudo isso aqui, tá fazendo toda a limpeza e reconectando novamente esse cabo preto aqui, ó. Esse aqui eu vou tirar, pelo qual eu usei para fazer o teste. E agora eu vou estar fazendo esse serviço aqui no borne positivo, que é para a corrente fluir corretamente. Tirei o cabo positivo da bateria e esse encaixe aqui do cabo está muito deteriorado, muito ruim. Vai ter que fazer a substituição. O novo está aqui. Olha a diferença do novo para o que está deteriorado, ó. Vou estar colocando esse novo lá agora. E o cabo aqui no borne negativo da bateria está também com muita sujeira. Isso atrapalha o fluxo da corrente, ó. Vou estar soltando aqui também, fazendo a limpeza do borne negativo, do borne positivo. E está fazendo a substituição dos parafusos e das porcas. Vou estar colocando esses parafusos novos aqui e as porcas também. Tirei a bateria lá da motocicleta, juntamente com o cabo negativo, com o cabo do aterramento. Já dei uma pré-limpeza aqui. E a porca está muito agarrada aqui, ó. Aqui embaixo. Estou tentando tirar, mas só que fica forçando esse borne negativo da bateria. Se forçar demais aqui, pode até quebrar aqui esse borne. Então eu vou tentar desbastar a cabeça do parafuso com essa pedra aqui, ó, desmerilhar. Vou estar passando aqui para tentar tirar ele aqui. Eu estou usando essa ferramenta aqui, ó, mas força o borne. Força muito o borne. Tem um risco de quebrar ele aqui embaixo, que o parafuso está travado aqui na porca, aqui dentro. Já joguei no lubrificante, limpei bem, mas mesmo assim não está saindo. Comecei a passar a pedra de esmerilhar aqui na cabeça do parafuso, aqueceu e o parafuso deu uma amolecida. Ó, e agora ele está saindo, ó. Ó, agora ele saiu. Porque quando eu comecei a passar a pedra aqui, começou a aquecer e ele frouxou. Vou estar fazendo mais uma limpeza nele e tá colocando os parafusinhos novos. Já fiz a limpeza aqui no terminal do cabo negativo. Ficou bem limpo agora, tanto de um lado como do outro. Vou estar colocando agora esses dois parafusinhos novos. O borne negativo da bateria, ele entortou um pouco quando eu forcei com a ferramenta, mas eu já alinhei ele, ficou bem certinho. E vou estar colocando esse cabo positivo agora novo. Tá colocando lá na motocicleta agora. Já coloquei a bateria em seu devido lugar. Coloquei já o cabo devidamente limpo com o parafuso novo no borne negativo da bateria. Parafuso novo no borne positivo da bateria. E eu coloquei o cabo novo também. Vou estar colocando a capinha aqui de acabamento. Esse fio vermelho que está sendo aqui do borne positivo da bateria é a alimentação positiva do carregador de celular que está lá no guidão. Vou estar colocando aqui o interruptor de relé de partida em seu devido lugar. Já coloquei a borrachinha aqui também de acabamento. Então vou estar ligando a motocicleta agora.
A luz acendeu forte do sistema PGM-FI, luz do Newton está forte, e vou acionar o start. Funcionou devidamente correto. Então o problema era apenas o fluxo de corrente aqui do borne positivo, que não estava passando para o interruptor de relé de partida, para alimentar o relé de partida, para que pudesse fazer a distribuição para todo o sistema. Mas como o cabo positivo da bateria estava muito ruim, muito deteriorado, então eu decidi colocar um novo. E aproveitei também e já fiz a limpeza também no cabo negativo da bateria. O problema não é só esse. Agora está funcionando corretamente. Problema resolvido.